Tá salvinho, meus parceiros. Começando mais um videozão no canal, certo? Já deixa aquele like pra fortalecer, mano. Se inscreve no canal. Tamo junto, família. Acho que a rua é lisinha ali. Aí, coloquei os pezinhos da PCX, hein? Viveu! Já perdi duas vezes os pezinhos, mano. Acredita? Esse aqui eu coloquei o trava-rosca, mano. Coloquei o trava-rosca pra fixar, né? E marcha. Quero bater 4 mil inscritos logo, mano. Tá chegando agora, mano, já deixa o seu like, certo? Se inscreve no canal. Quero bater 4 mil, mano, logo. Veja a hora. Rapaziada, eu tava desanimadão, mano. Ele passou umas visão ali, mano. 1000 graus. Sem maldade, deu até uma fortalecida. Tá vivendo. É louco, rapaziada. O negócio é não desistir, mano. Me marcha, mano. Eu quero ser melhor que ontem. Eu nem ia gravar vídeo hoje, mano, mas tá ligado, né? Deixa pra amanhã que você pode fazer hoje. Ainda tenho que trampar no mercado, mano. Marcha, Fifio. Então, rapaziada, tava meio desanimadão. O parceiro ali passou a visão, mano. Deu uns conselhos da hora, mano. Sem maldade. Ajudou muito. Eu vou tentar postar um vídeo sim, um vídeo não. Até eu pegar bastante conteúdo e postar um por dia. Tá ligado? Pô, deixa eu falar pra vocês, mano. Esse bagulho aí de... já quebrada... tá ligado? Vai demorar pra acreditar em você, mano. O bagulho é verdade mesmo, mano. Aconteceu comigo esse assunto aí. Pra mim, os caras desmereceu ali, parça. Eu tava num grupo ali. Os caras me desmereceu, sem maldade, velho. Mas tá suave, marcha. Isso aí só me deixou mais forte, tá, Fifio? Se eu ligasse pra sua opinião, eu não tava nem gravando meu vídeo agora. Sei lá, rapaziada, parece que os outros querem ser mais que os outros, tá ligado, mano?
Ou é inveja, assim, qual que é a fita que esses caras têm? Esse bagulho só vai pra frente não, mano. Pessoas assim não vai pra frente não. Você não ir pelas ideias dos outros não, rapaziada. Faz o que você quer e marcha. O ladinho tá saindo, hein? Mano, quando eu não tô gravando, eu não consigo descer isso aqui tudinho, mano. Quando começa a gravar, eu começo a galar, mano. Postar um vídeo sim, um vídeo não, certo, rapaziada? Ou um vídeo sim, um vídeo não, não. Um dia sim, um dia não. É isso aí, rapaziada. Se você gostou do vídeo, mano, deixa aquele like, certo? Forte abraço pra geral. E fica com Deus, família. O mais importante, nunca desista do seu sonho.